Embarque com a gente na Estação Memória, a exposição que celebra os 50 anos do metrô de São Paulo. É na estação com a maior circulação de passageiros, a Sé, que foi instalada a exposição. Com documentos, mapas, uniformes, vídeos e fotos, a história do metrô é contada dentro de um túnel. Essa exposição, ela faz parte do cinquentenário, comemoração do cinquentenário do metrô. O que que o metrô significa na cidade, né? Ele conecta pessoas e lugares, né? Então, vamos contar isso por meio que as pessoas possam ver. O que que é mais emblemático no metrô, se não um túnel, né? Onde você circula como uma visita ao passado. Você conhece a história do metrô de acordo com as décadas, desde sua fundação em 1968 até os dias de hoje, vendo as mudanças que ele trouxe para vários bairros da cidade, como Jabaquara, Vila Mariana, Santana e Butantã. Os itens mais curiosos da exposição são o mostruário com os antigos bilhetes e a reprodução de um trem da primeira frota que circulou, a A35. Lá dentro, todo mundo pode conhecer uma cabine de operação. E tem também uma maquete, que mostra a distribuição da rede por toda a cidade. Quem é novo vai conhecer. E quem já viveu vai relembrar coisas de sua própria história. Porque o metrô passa, está na vida de todo mundo. Vai lembrar de coisas da sua experiência, da sua vida, momentos que viveu no metrô, com certeza, passeando por essa viagem ao passado. A exposição fica em cartaz até 30 de outubro de 2020 na Estação Sé. Outras informações você encontra no site 50anos.metrosp.com.br.